As histórias que você ouviu não contam toda a verdade. A ilha é de fato o lugar lendário. Há poder aqui e muitas riquezas também. Mas aqueles que partiram antes de você desapareceram. Nunca mais ouvimos falar deles. Eu vi o terror, a loucura que dominou a tripulação. Um mal nunca antes visto sobre a Terra. Como eu sobrevivi? Não sei. Os conteúdos desta caixa não são deste mundo. Eles guiarão você, seja lá o que for e onde quer que seja. Vá, comandante. Siga seu rumo e seu destino. Rezarei pelas almas de sua tripulação. Você, aproxime-se. Seu capitão precisa de você. Uma dessas porcarias me atingiu. O ferimento está bem feio. Essa maldita tempestade. A voz na minha cabeça. Essas criaturas desprezíveis. Não sei que diabos está acontecendo aqui. Creio que sim. Podia jurar que vi um dos marujos, mas era uma daquelas criaturas. Maldito padre. Não devia ter confiado naquele canalha. Toda aquela conversa sobre lendas e poder, tesouros, era tudo mentira. E a caixa que ele me deu...